vocês a aulinha de matemática agora. Já separa aí o seu livrão. Vamos fazer da página 158, que é o 158, até a página 160. Nós estamos falando dos números, né? Nós chegamos no 10, numa dezena, e aí nós começamos a falar nos números que vem depois de 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. E hoje nós vamos falar do 17, 18 e 19, tá bom? Então vamos começar? Pega aí seu lápis. Como nós estamos exercitando esses números? Nós estamos entendendo o que compõe esses números, né? Quantos elementos a gente encontra aí? Quantas dezenas? Quantas unidades? Como é que a gente pode descrever cada número desse para entender exatamente do que se trata um número? Então vamos lá. Primeiro nós vamos falar do número 17 aí na página 158. Estamos no exercício número 20, que pede para a gente observar os robôs para completar. Eu não sabia desenhar bem esses robôs que estão aí, não. E aí eu fiz aqui algumas bolinhas, mas você acompanha aí no seu livro e conta quantos robôs tem. Vamos observar esses robôs, vamos contar quantos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então tem 17 robôs aí. E aí ele pediu para a gente completar as frases. Então vamos lá. Ele deixou um espacinho. Olha aqui o número 17. Tem 17 robôs. Esse é o número 17. O 1 na dezena e o 7 na unidade. Então vamos lá. Tananã, dezena. Quantas dezenas de robô? Uma dezena. Você completa com 1. Uma dezena de robôs, mais quantos robôs? 7 robôs. Uma dezena de robôs mais 7 robôs. Uma dezena é igual a 10. Então, nós vamos completar aqui com 10 para fazer 10 robôs mais 7 robôs são 17 robôs, né? Eu tenho 10. 10 fica na minha cabeça. Vou colocar mais 7 unidades aqui, ó. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 10 mais 7 igual a 17. Ele escreveu 17 por extenso, escreveu o nome do número, ó, usando letrinhas, né? Quando ele pediu para escrever por extenso, ele escreveu o nome do número dessa forma. E ele escreveu também utilizando os numerais aqui, 1 na dezena e 7 na unidade. Olha lá, ó, ele organizou no quadro valor de lugar, que é esse quadro que tem o D e o U para separar as dezenas das unidades. Ele colocou uma dezena, 7 unidades, que representa exatamente isso. 10 mais 7 formam o número 17. Continuando. Temos uma adição para completar, né? E aí, qual é a adição? É uma dezena que é 10 mais 7 igual a 17. Se você precisar dar pause nesse vídeo para poder preencher o seu livrinho, pause! Dá um pause aí, faz um estátua e depois aperta o play de novo para continuar, tá? A tia Vanessa tá dando a sequência para o vídeo não ficar tão longo. E vamos lá. Depois, aqui embaixo, ele diz, uma dezena mais 7 unidades é igual a 17. Isso nós já definimos, é só preencher aí. O exercício 21 pede para você treinar a escrita do número 17. É só você cobrir o pontilhado e treinar mais algumas vezes o número 17. Vai escrever em todas as linhas que ele deixou aí. Rapidinho já acaba. No número 22, ele diz assim, vou pegar aqui meu livro. Abaixo estão moedas de um real que Ana tem no seu cofrinho. Cerque com uma linha um grupo de 10 moedas. Então, olha lá, pessoal. Deixa eu até dar uma aproximada aqui nas moedinhas. Acho que ficou bom, né?
Foi. Então, olha lá. Ele colocou as moedinhas de R$1 que a Luna tem no cofrinho dela. Vamos contar quantas moedinhas tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 moedas. E ele pediu, cerque com uma linha uma dezena de moedas, né? 10 moedas, um grupo de 10 moedas. Então eu vou marcar com uma bolinha essas 10 moedas para poder circular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí eu vou cercar com uma linha, vou circular. Olha lá quantas moedinhas ficaram de fora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu circulei uma dezena e 7 unidades ficaram de fora. Haviam 17 ao todo, né? Quantos reais Ana tem? 17. E aí, meus amores, dessa forma a gente acabou essa página. Vamos para a próxima, que é a página 159. E tem aqui, ó, o exercício 23 dele observando essas figurinhas. Observe as figurinhas e complete. Então, eu fiz as minhas figurinhas aqui em cima pra gente observar e começar a completar os espaços, tá? Como a gente tem feito com todos os números. Vamos contar as figurinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 figurinhas. E aí ele diz, 18, pessoal, olha aqui, vamos observar primeiro. Olha como eu escrevo o número 18. 1 na dezena, porque representa 10, mais 8 na unidade, porque é 10 mais 8 igual a 18, né? Olha lá o número que forma. 1 na dezena e 8 unidades. Então, vamos lá. Ele diz, tananã, dezena. Quantas dezenas? Uma. Então, vamos completar com o número 1. Uma dezena de figurinhas mais... quantas figurinhas? 8. Mais 8 figurinhas. Vamos completando. 10 figurinhas, que é uma dezena, né? Mais 8 figurinhas são 18 figurinhas. Depois ele escreve o número 18 por extenso e escreve também ele com os numerais 1 na dezena, 8 na unidade. Ele organiza aqui no quadro valor de lugar, corretinho, uma dezena e 8 unidades para formar o número 18. E aí nós vamos para a adição, que é uma dezena, né? 10 mais 8 igual a 18. Uma dezena mais 8 unidades é igual a 18 unidades. Se eu contei 18 unidades, eu contei aqui, ó, uma dezena mais 8 unidades. No exercício número 24, ele pede para você treinar a escrita do 18. Cubra o pontilhado corretamente e fazendo o movimento do 8 corretamente também, que muita criança faz errado e aí ele sai todo estranhão, todo torto. Vamos lá, pessoal. Do alto. Pro lado desceu, fez a curva, encosta na linha. Voltou para fechar lá em cima. Sempre começando lá do alto, tá? Vamos treinar ele algumas vezes. Faça uma letra bem bonita para o seu livro ficar bem caprichado. Não demora muito, ó, eu vou fazer aqui junto com vocês. Esse exercício é de lápis de escrever, tá bom? No exercício número 25, ele tem aí, ó, 18 cartazes, né? Tem um montão de cartazes. E ele pede assim, ó. Não, ele tem 18 cartazes, não. Ele tem vários cartazes. E ele pede para marcar com um X 18 cartazes desse mural. Então, tem um mural com vários cartazes. Vamos contar quantos cartazes tem aí nesse mural. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
tem 20 cartazes. E ele pediu, marque um X em 18 cartazes desse mural. Então vamos fazer xizinhos em 18, contando bem devagarinho. Vou pro primeiro, marcando o X. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Marquei o X em 18 cartazes e sobraram, ó, 2 em branco, porque eram 20, né? Eu marquei X só em 18, eles vão ficar em branco mesmo. Depois disso, a gente já pode virar a página, porque a gente vai encontrar o Bruno vendo aí vários chaveiros, tá, pessoal? Eu desenhei eles aqui também, pra gente observar os chaveiros que o Bruno ganhou e completar o exercício. Vou aproximar aqui, pra gente conseguir acompanhar juntinhos. Tá bom? Então primeiro vamos observar os chaveiros. Vamos contar quantos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 chaveiros. Olha aqui como eu escrevo o número 19. 1 na dezena, 9 na unidade. E vamos lá. Então, quantas dezenas? Uma dezena. Já completo com 1. Uma dezena de chaveiros mais 9 chaveiros. Uma dezena é igual a 10, né? 10 chaveiros mais 9 chaveiros são 19 chaveiros. Ele escreveu 19 aqui por extenso, o nome do número, e escreveu o 19 como a gente está estudando, né? Um na dezena e o 8 na unidade. Olha aqui, ó, organizou no quadro valor de lugar também. 10, aqui representando por uma dezena, né? Mais as 9 unidades. Uma dezena mais 9 unidades é igual a 19 unidades. É só ir preenchendo, é bem tranquilo, tá? Qualquer coisa você dá pausa nesse vídeo, copia aí o exercício e a gente dá o play para você poder continuar. No exercício 27, ele pede para você treinar a escrita do 19. Então, vai cobrir os pontinhos e treinar a escrita do número 19 mais 7 vezes. Eu desci aqui, ó, pra poder mostrar pra vocês essa parte de baixo aqui, que é o exercício número 28, que é esse das bolinhas, ó. E ele diz assim: no espaço abaixo, Mário desenhou algumas bolas. Complete o desenho para que no total haja 19 bolas. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é contar quantas bolas tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6 bolas. A gente vai continuar desenhando até chegar a 19. Então 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Vamos ver quantas bolas a gente desenhou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu desenhei mais 13 bolas, juntando com as que tinham aqui, viraram 19, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E dessa forma nós terminamos aí os exercícios dessa parte do livro.
Vou deixar mais atividades para vocês aqui na plataforma para a gente continuar treinando a sequência numérica aí do 0 até o 19, que a gente já aprendeu e que a gente só precisa treinar, treinar e treinar para nunca esquecer, tá bom, pessoal? Também não esquecer o conceito de dezena. Quando a gente fala de uma dezena, eu estou falando de 10 elementos, de 10 unidades. Então, se eu não esquecer isso, aí eu vou passar batido no próximo, no resto que a gente vai começar a conversar agora sobre um assunto mais diferente, tá? Vamos dar uma lembradinha primeiro no que a gente falou na próxima aula e depois a gente já começa a caminhar com um novo assunto. Mas a sequência numérica até o 19 a gente tem que estar sabendo escrever, tá bem? Qualquer dúvida que vocês tiverem é só me chamar aqui na plataforma, tá? Um beijinho pra vocês e até a próxima aula!